aqui os profissionais da limpeza pública de Caxias atuando aqui na região do DNR. Essa área aqui também está recebendo trabalho de limpeza. Essa aqui é uma das áreas, apenas uma das áreas que recebe esse trabalho de poda aqui das árvores, que estão nas proximidades da MA, melhor desta avenida de acesso, que é a Nossa Senhora de Nazaré, de acesso à BR-316. Os profissionais estão fazendo esse trabalho aqui de capina, com as máquinas, e aí em seguida a limpeza para que esta área também seja urbanizada, assim como as demais áreas da cidade de Caxias. Os profissionais, eles já fizeram esse trabalho de capina aqui. Olha só, toda essa área aqui da rotatória já foi urbanizada. Essa área também que recebe um trajeto do Mastro de São Sebastião, que será celebração em honra ao Mastro de São Sebastião. Acontece este domingo, dia 12. Mas os profissionais estão aqui realizando esse trabalho que é essencial da limpeza pública de Caxias, sempre atuante em toda a cidade.